E atenção, e mudando de assunto, olha, na BR-060, nas proximidades, olha, infelizmente, mais um acidente. No entrocamento que dá acesso à cidade de Santa Helena de Goiás. Na BR-060, entre Acreúna e Rio Verde. Um trágico acidente. E agora, duas vítimas fatais. Mais duas pessoas faleceram neste local. Acompanhe os detalhes. Enche a tela. Por volta das 7 horas da noite de ontem, este veículo com placa de Chapadão do Sul, Mato Grosso do Sul, bateu de frente com a caminhonete com placa de Panamá, Goiás. O acidente aconteceu na BR-060, no trevo de acesso a Santa Helena, entre Rio Verde e Acreuna. O condutor do carro Vanderson Moraes Silva, de 24 anos, sofreu ferimentos graves. Os passageiros, Pedro Augusto Domingos Freire, de 28 anos, e Carla Santana de Souza, de 39, ficaram presos às ferragens e morreram no local. O condutor da caminhonete, José Batista de Oliveira, de 60 anos, que viajava sozinho, sofreu apenas ferimentos leves. Ele e o condutor do carro foram socorridos e levados para o Hospital de Urgência do Sudoeste Goiano, em Santa Helena de Goiás. Mais um terrível acidente ocorrido na BR-060, entre Rio Verde e Acreúna, no entrocamento, no desvio, no retorno que dá acesso à cidade de Santa Helena e Quirinópolis. Um verdadeiro absurdo. O um descaso total do Denit, um trecho extremamente mal sinalizado e mais uma vez uma fatalidade e duas pessoas perderam a sua vida. E eu pergunto, até quanto será necessário tragédias como esta para que o Denit possa de fato sinalizar? E o porquê que naquele local não está sendo construído um viaduto? Atenção, autoridades de Santa Helena, Quirinópolis, Maurilândia. Tem que cobrar do DENIT que ali seja construído um viaduto. É inadmissível um retorno mais uma vez um retorno que dá acesso às proximidades da cidade de Santa Helena. E agora duas pessoas faleceram, mais uma vez. Isso deixa a gente indignado indignado. As pessoas estão brincando com a vida alheia e nós não podemos admitir isso. Vamos continuar cobrando do DENIT, das autoridades da região, principalmente da cidade de Santa Helena e também de Quirinópolis, que possam cobrar do DENIT um viaduto neste local? É inadmissível essa situação. As duas pessoas que morreram são da cidade de Cachoeira Alta. Inclusive a cidade de Cachoeira Alta está em luto. Os familiares já retiraram os corpos do IML nesta manhã. Vanderson Moraes Silva, que está internado no Hospital de Urgências de Santa Helena, segundo o último boletim médico, está em observação e passa bem. José Batista de Oliveira, de 60 anos, passou por exames médicos e ontem mesmo foi liberado. Uma tragédia, uma barbaridade. o um Pau de Guatambu aqui, olha, é Pau de Guatambu no DENIT o DENIT está sendo irresponsável. Um trecho mal sinalizado que dá acesso à cidade de Santa Helena e, mais uma vez, uma tragédia. E agora, duas mortes. Isso deixa a gente, viu, entristecido, indignado com essa situação. As autoridades são de braços cruzados enquanto as pessoas estão perdendo a vida na BR-060 entre Rio Verde e Acreúna, nas proximidades o acesso do trevo de acesso, infelizmente ali existe apenas um retorno, onde tirou várias vidas e de pessoas inocentes.